É bruto. E o menino tá com a pressão apertada. Rápido que vai agarrachar. Não tá cansando. Pronto, já deu um para cada um. Levanta só para mijar. Tem que dar um para a mãe. Deixa esse. Vai rápido. É grande esse. Tão grande também, não? Dê. Só mostra aqui. Tá bom, meu olho.